comunidade. Mano, hoje é dia de PVP. Hoje é dia de PVP. Hoje é dia de sentar a porrada, de trocar a mão, de sair do soco, de dar tapa na cara do frango. Brincadeira, mas sério, galera, hoje é dia da gente testar os poderes aí do Anime Fight Simulator. Eu não sei se vocês estão ligados ou se vocês estão bem por fora do assunto, mas o Anime Fight Simulator, ele atualizou. E é o seguinte, mano, eu tô aqui com o meu amigo Frango, ele que só joga isso. Fala aí, Frango, cadê você? Frango? Ah. Uou, e aí, meu Deus, minha orelha. Meu Deus. Meu Deus. Bom, e aí, de boa, mano? Então, de boa, é o... Oxe, que da hora, tu fica com uma curaminha do seu lado, velho. Curtiu? Não, porque ela tá nas suas costas, tá bem estranho. Ela bugou. Agora sim. Então, é o seguinte, Frango. Mano, hoje eu tô afim de te chamar pra um bagulho. Claro que não aqui, porque senão eu não sou bobo, né? Tô tendo analhões, eu não sou idiota. Vamos pro PVP? E aí? PVP de quê? PVP de Bloodline. Só vale utilizar Bloodline. Ah, entendi. Bloodline e espada, bora. Claro. Então, não vale utilizar poder nenhum, apenas Bloodline e espada, fechou? Demorou. Então é o seguinte, Frango. Nesse PVP, eu irei testar contra você a força do poderoso, do Zicoso. Modo Kurama. Você tem poder? Não. Ué, o quê? É só sua força, então. É só não, sua força. Pô, vem cá, olha isso aqui, cara. Vem cá. Espada da hora, velho. É a espada da noite, pô. A Night Sky. É do Kirito. É a espada. Lembra que eu falei pra você, quando a gente tava vendo as skills do jogo, que tem uma espada do Kirito que ele joga, que ele pega o poder de todo mundo, absorve e coisa? É essa espada que eu tô usando. E você vai usar esse poder aí? Não, pô, óbvio que não, mano. Só tô com a skin da espada, tá. Né, Zé? Se eu usar esse poder, tu morre. Ó, meu dano. Ó, meu dano, ó. Você falou que o modo é só o modo, né? Tá, ó. 101 SX, né? Olha isso aqui agora, 33 SX. Nossa, aumenta muito o dano. É, então, tu virou e falou: não, mas só o modo, não tem nenhum poder. É, só o modo, Frangão, só o modo que triplica meu poder. Só isso só que ele faz. Vamos ver, bom, então, esse modo aí. Vamos lá, então, PVP? Ó, bora. Eu vou criar o grupo aqui. Calma aí. Ah, tá puxando o champion. Ai, Itachi. Ah, Frangão. Frango, discute comigo não, mano. Discute comigo não, velho. Discute comigo não, que eu chego de full counter. Discute comigo não. Quer trocar? Discute comigo. Ah, mas nem ferrando. Tá maluco, cara. O Itachi é legal, mas não. Ô, esse PVP nosso é sem champion ou com champion? Quem sabe, mano? Acho melhor sem, né? Porque se for com, eu vou ficar bem chato. Você quer ver o que eu vou fazer se for com? O que você vai fazer? Bom... eu tenho duas opções de fazer. Eu posso fazer ou essa, eu vou fazer essa aqui, porque eu gosto mais desse cara. Ó, que eu acho que ele fica mais poderoso. Vai de Shanks, é? Não é só isso. Olha meu dano. 142 SX. 142. Se você quiser ir de Champion, eu vou de Champion, cara. Só que... ah, eu vou de Shanks então também. Vamos de Champion? Não, você vai de Shanks também? Sim. Cara, mas o teu dano não muda muito, velho. Desculpa te falar isso, mano. Mas não muda igual o meu, mano. Bom, então vamos, dois de Shanks, então, no PVP? Bora. Aceitou o grupo já? Aceitei. Eu já vou pegar rumo já. Já vou lá pro lugar pra nós ir pro PVP. Caraca, isso vai ser muito louco, mano. Eu tô muito ansioso de testar o modo da Kurama. Oh, bom, você pode utilizar qualquer coisa que você quiser, viu? Tipo, poder, tudo, tá bom? Da sua Bloodline, beleza? Não precisa só da Bloodline, então. Sim, é só da Bloodline. Não utiliza nada de outras coisas, mas da Bloodline. Oxi. Você sabe que eu tenho Renegan, né? Você tem Renegan? Tenho. Acho mó merda. Vamos lá. É, com todo respeito, mas pô, acho que o Negan é mó bosta. Enfim, vamos lá. Ah, agora o bagulho vai começar, tio. Tô muito louco pra testar o poder da Kurama. Bom, e eu tenho uma pergunta pra você, Frango. Você que joga Fala direto. Aí, Negão. Você que joga direto, o que você achou dessa tradução do jogo? Você gostou? Mano, muito esquisita, né, muito velho? Muito estranha, né? Tipo, fica. Tipo, não é possível ativar modo. Fica um Asuna, né? Mano, fica bem estranho, né, mano? É, um Asuna, é. Em vez de colocar Ali, coloca um. Bom, vamos lá. Um V1 mesmo? Um V1. Melhor de três ou o quê? O que você acha? Vamos ver como é que vai ser o primeiro. Aí nós fala, demorou? Se vai ser melhor demorou, de três vai. Ou não. Fechou? Ó, a gente... vamos aquele tempo, hein, mano? Tem que ter tempo. Se prepara todo, equipa seus bagulho e vai, tá ligado? Vamos fazer um combinado. Não vale usar nada, nenhuma skill, nem teleportar, nem nada. Fechou? Só o seu demorou, poder. Nossa, só o seu me controlar muito, só, é, eu também, mas só o seu poder da Bloodline. Preparado? Prepara. Calma aí, que ainda não, eu nem lembro qual que é. Aqui equipa, é Bloodline. Meu Deus. Equipou a Bloodline já? Bom. Sim, aqui. Vale ligar aquele modo lá ou não? De defesa. Não. Só da Bloodline. Se a sua Bloodline não tem modo, me desculpa, mas. Foi mal. Demorou, preparado? Cola aqui então. Preparado? Vai. Sim. Um, dois, três e. Valendo, vai, vamos, Frangão. Ué, não ligou a Kurama, não? Ué, você não sabe o que eu vou fazer primeiro, Frangão? Oxi. Pior que eu não liguei porque... ah, tá. Ah, eu errou já. Agora eu posso ir. Ai! Agora eu posso ir. Caramba, ela fica gigantesca. Eu não consigo correr pra cá. Você não sabe? Você não sabia do modo gigante da Kurama, não, cara? Sim, mas eu não consigo nem correr pra lá. Quê? Você tá me atacando? Óbvio. Toma. Só os tapão na cabeça. Então. Toma. Quer tomar espadada, então? Toma. Só os tapão na cabeça. Vem cá. Você não consegue me acertar, não. Você tá te acertando, né? Não. Eu fico um minuto assim, cara, é praticamente intangível. Bom, com isso você me acertou. Toma! Com isso você me acertou, mas você me deu um dano bem pequeno, porque quando eu tô nesse modo aqui eu fico muito resistente. Nossa! Vem cá, vem, Frangão. Tapão dói, né, amigão? Tem muito dano, velho. Olha lá, o tapão dói, né, amigão? O tapão dói? Então vamos aí, Kurama, vamos ver. Não vai dar dano, Zé.
O dono é muito pequeno. Mano, que bizarro. É, o Kuro manda voando. O dono é muito pequeno, Zé. Tu me bugou, mano. Tu me bugou, miserável. O cara me bugou, velho. Tudo. Aí voltou. Perdi a porcaria do meu tempo ali, velho. Ô, sabe qual é ruim desse modo Kurama? Acertar. Só isso, acertar, cara. Caraca, mano. Como então esse dano? É só isso, literalmente, só acertar. Se não fosse acertar, era muito fácil de te derrotar, mano. Muito, muito fácil. Ô, não, isso é a mesma velocidade. Calma aí. Já era. Ah, sério que já tava carregando, mano? Poxa. Ô, caraca. Demora demais, hein? Demora muito. Aí, agora foi. Frangão. Agora foi, frangão. Vem pra mão. Vem pra mão, vem, franguinho, vem. Vem pra mão, vem. Vem pra mão que hoje vai ter isso aqui no desativo. Você esqueceu? Vem pra mão. Ai, nossa. Deu 38 nossa. De dano. Caraca, vem pra mão, vem. Nossa. Que? Ah, não. Que? Tamo aí, galera. 1-0. Bom. Você tirou o champion? Bom, não. O que você fez? Não, eu te ataquei com modo, cara, e só. Que? O dano dela é muito forte, velho. É muito absurdo. Mano, se eu utilizar o modo dela e te stunar com o The World, não tem como. Mas se eu utilizar qualquer skill que stuna, deixa eu e você parado, eu consigo continuar batendo, eu te mato, velho. Em 3 tapas. Posso tentar Nossa. Fazer isso? Vai, tenta aí, vamos ver. Tem alguma... Deixa eu ver se eu tenho alguma skill que faça isso. Acho que com certeza eu tenho. Eu tenho todas as skills do jogo. Bom... Em chakra, uhum. Eu acho que a... Não, a explosão de gelo não faz isso, porque eu fico parado, né? A explosão de gelo eu fico Sim. parado, né? Caraca, eu acho que não vai ter nenhum ataque de chakra que faça isso, que te trave e me deixe... E me deixe ali, velho. Que bad, uhum. mano. Eu queria ver em quantos tapas... Que me trava? É, que te trava, deixa você... Não, haki também me trava. Bom, o... Calma aí, deixa eu ver meus ataques aqui, frango. Deixa eu dar uma olhada. Tem um Ice Blast, pô. Tem uma... O Ice Blast não me trava? Não. Tem certeza, absoluta. Sim. Bom, deixa eu... Calma aí. Antes eu vou equipar, pô. Deixa eu equipar os caras, né, mano? Quero ver como é que é o negócio. O Ice Blast, deixa eu dar uma olhada aqui. Cadê? Chidou, cara, o Renegan nem dá proteção, não dá nada. Não dá nada. Uma porcaria. O Ice Blast é explosão de gelo, você quer dizer? É. É, calma aí, deixa eu ver. A tua vida! Nossa, velho. Muito forte, mano. Que surreal, mano! Caraca! Se eu te travo com isso e te dou 3 tapas, tu morre. Ei, vamos agora. Se você trava com haki e com Ice Blast, você ganha, velho. Não tem nem como. Não tem como, né, mano? O cara morre. E aí, vamos agora na segunda rodada? Bora. Quer ir? Se ligar esse modo aqui, eu ganhava. Você quer ir? Qual modo? Se o quer. Spring Like? Quer ligar? Uh-huh. Quer ligar? Eu acho que não vai dar, hein? Só que vamos fazer um porém. Você liga um modo e eu posso usar um ataque, demorou? Pode ser? Vai usar o Ice Blast? É óbvio, vai ficar justo. Tu liga o modo, demorou. Tu liga o modo, ou eu posso usar qualquer champion, então. Cara, pode. Tipo assim, não. Menos a Sakura, claro. Não, menos a Sakura, pode. Nosso segundo round, aí tá 1-0 pra mim. Se você ganhar esse, fica 1-1. Aí a gente vai no terceiro, como a gente entender, tá ligado? Como for as regras. Mano, esse modo Kurama é muito poderoso, velho. Eu queria só testar o poder dele. Bom, se você ganhar esse aqui, a gente vai o terceiro e eu vou com outro bagulho. Aí eu vou com outra Bloodline. Eu vou com a Bloodline do Minato, pode ser? Demorou. Nossa, porque ela é boa também, né? Ela é ótima. Ela é ótima, porque eu posso. Os ataques dela voltam muito rápido. Tirando o X, claro. Mas o Z dela é guiado, velho. Então, mano, é muito fácil de acertar. Bom, tá preparado, Sim, amigão? Mano. Falta 10 segundos. Tô preparado. Falta, né? 10, falta 10 segundos pra nós começar a sair na mão, viu, velho? Caraca, eu tô muito... assim, por quê? É tipo, eu acho assim que esse modo é muito forte, velho, na moral. Qual o modo? O meu? Aham. Uhum. Cara, ele triplica meu dano, é muito poderoso mesmo. Muito, muito forte. Tipo, bom, você arranca 11... Ué, foi pra partida? Ué, não. Deu intermissão de novo. Ah, velho, esse jogo é cheio de bug. Deve tá votando. O Anime Fight... Deve tá votando de quê? É, votando. Votando. Tipo, mas eu não tô votando, eu não tô na votação. Eu votei 1v1 aqui. Você votou? Nem na votação. Uhum. A votação nem abriu pra mim, cara. Será que vai começar? Será que vai bugar? Bom, vamos ver. Se bugar, eu vou ficar muito bravo. O Anime Fight Simulator é cheio dessa, né, mano? Nossa, que jogo que buga quando ele quer bugar, mano. Inclusive a Kurama ainda não adicionaram o C dela, não. Aí, pronto, agora aí, ficou... Você viu que, tipo, cada espadada você arranca 11 e com esse modo aí você arranca 38, né? Uhum. Eu acho que com o Shanks ele deixaria eu arrancar, tipo, quanto? 12 por espadada? 12? Uhum. 12 e pouco? 13? Quase 13? Então, aí com esse modo ele triplica meu poder, aí tipo passa de 12/13 pra 38. É muita coisa, mano. É muita que coisa. Isso, é muita. É muita força. Quase o triplo, velho. Tá, vamos lá, ativa os modos aí. Ativa os champion, ativa as coisas. Quando você estiver pronto, a gente vai, hein? Preparado? Tô pronto já. Tá pronto? Detalhe, eu posso utilizar um ataque, né? Pode. Ice Blast ou Haki, sei lá. Beleza, vai. 1, 2, 3 e. Valendo, vai, vamos lá, frangão. Começa tomando daí, né? Opa. O quê? Ué. O que você quer acertar? Sei que eu tava com o Bloodline ativado, velho. Ou não? Não. Agora eu tô. Agora tu tá.
Ué, você não pegou em mim, não, Zé. Não? Caramba. Não. Mas tem uma coisa que vai pegar em você, que é isso aqui, ó. Ai. Ah, sério que não pegou? Ô, louco, pegou bem. Pegou, mas o meu champion deixa eu andar. Ah! Tu é mó pilantra, pô! Tu pegou um bagulho pra me counterar, mano. Bom, mas beleza, vou te dar dano do mesmo jeito, idiota. Sim. Você vai tomar dano. Acho que o único jeito de recuperar a vida é pulando e te tacando a. Nossa! Ô, calma aí, não deu o dano? Pera. Boa, frangão. Usei um bagulho sem querer aqui, foi mal. Mas o dano vai continuar, então não muda nada. Nossa, esse aqui é todo bugado esse ataque, cara. Ô, oh, o meu. Nossa, tu me deu muito pouco dano, cara. Posso te falar quanto você deu de dano? Sim, eu fiz de dano. Você me deu 7 de dano, cara. Ai, meu negócio não revolta. Nossa, tá revitando. Nossa! Morri. Nossa! Morri demais. Nossa! Morri muito. Nossa, velho. Morreu. Morreu muito. Morri. Nossa! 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 Morri 2-0 demais! Caraca! Mano, é muito forte, velho. Nossa, é muito forte, mano. Você, até você com esse. Até você com esse champion, tu não tanca, velho. É muito poderoso. Esse modo é muito forte, mano. É o modo que mata o cara em 3 tapas, velho. Como que pode existir um bagulho desse no jogo, mano? Os caras fizeram um bagulho surreal. Bom, tá 2-0. Já ganhei, né? Vai combinar, Nata. Eu quero ver ele também. Tu quer ver o poder dele? Sim, bom, eu posso ir, mas vamos só testar os danos, pode ser? Depois a gente faz um PVP, bora, sério? Bora. Beleza. Então, eu vou de Minato, eu não sei com que o Minato... É com que ele comba. Você sabe se é com força, se é com chakra, provavelmente seria com chakra. Cara, não sei, não tenho ele. Não, e você nunca pesquisou? Não, ainda não. Caraca. Só ontem, né, amigão? Não tem nada ainda. É verdade, muita gente não tem nada. É, porque eu comprei tudo igual um maluco pra testar. Bom, a gente tem os negócios do Sword Art Online pra testar depois, hein? Eu vou te chamar de novo pro outro PVP. Sword Art Online, demorou. A gente vai ao melhor de 3 e eu vou cada uma com uma skill diferente, pode ser? Tá, vamos lá. Mano, eu quero ver muito do Kirito. Isso, a do Kirito, a última do Kirito é muito zica. Bom, eu não sei com que o coisa dele comba. Então eu vou com o Meliodas, se eu não me engano, ele comba força. Mas ele aumenta todos os danos em 50. Ah, não, é de força só. Bom, eu vou ter que ir com o Boros, então eu vou com o Jiraiya, velho. Boros? É. Pô, tem um Gon, eu vou com Gon. Eu acho que os ataques do... Se é Naruto, vai ser de chakra. Então eu acho que os ataques dele devem ser com chakra, tá ligado? Eu espero que seja com chakra. Eu vou... Então eu vou com os ataques dele, tipo, no chakra e tal. Pra isso eu vou com Gon. Vamos ver quanto é que vai dar de dano, pode ser? Tá, agora eu posso ir com tudo que eu tenho? Não, vamos PVP só pra testar, né, Zé? Não quero tirar PVP nessa. Já ganhei de você, mano. Se liga. Desencana. Sai fora. Quero batalhar contra você mais não, mano. Agora é só no próximo. Só depois. Eu quero antes testar os meus poderes agora. Bom, deixa eu ir com o Gon aqui, que ele vai aumentar meus ataques de chakra. Posso testar o primeiro ataque com você? Testa aí. Preparado? Calma aí, deixa eu tirar esse modo, calma. Eu acho que é melhor tirar o modo, né? Sei lá. Tanto faz. Testa com o modo e depois com 100. Vai. Eita. Quatro. Ah, deu pouco. 4 de dano. Deu bom. Esse é o Z dele. Deixa eu ver sem o modo. Vai lá, já ativa o modo. E o Z dele volta rápido, viu? Só pra avisar. E é guiado. Já voltou, só pra avisar. 12. Bom. E volta rápido, se liga. Olha isso aqui. Ó. Dá pra ficar flodando. Olha aí. Nossa, deve ser difícil de correr. Calma aí, pega daqui, vamos ver. Quer tentar correr? Aham, tenta aí, daí. Não dá pra correr. Que, velho? Não dá pra correr, não. É guiado, não dá pra correr. Eu ataco na sua direção já deu certo, ó. Calma aí. Não, tem como correr sim. Mas eu tenho que estar muito longe de você, eu tenho que ser muito burro. Agora, se eu estiver perto de você, ele vai pegar. Aqui, ó. Tenta correr, corre, fica correndo. Tá vendo? Eita, nossa, é verdade. Se eu estiver muito longe, eu não acerto. Agora, se eu estiver perto, eu acerto. Bom, eu quero ver o X dele. Vamos ver o X dele? Liga. Bora. Esse também é guiado, viu? Dá 16. Mano, calma aí. 16, é. Tenta usar de novo, eu vou correndo e você vai usando em mim, eu acho. Tá, vai lá. Ó. Ai, não dá pra correr. Não dá pra correr, não, Zé. Ele dá 16. Bom, e tem o meu outro que corre, né? Que é o meu C, só que... Sei lá. Ó lá, só vai correr mesmo. Vai me dar um tapa aí. Você não me deu dano nenhum. É. E ele já recarregou os outros, já. Eu acho que é bom. Eu acho que é bom, porque ele recarrega... É, pro PVP é bom. Porque ele já recarrega... Quando você usa esse C, eu posso usar o C, ó. Vai lá, me ataca. Corri, verdade. Aí eu já venho pra cá, meu ataque aí carrega 11 em você. É forte, nem é forte. Esse champion aqui que corre, ele não corre. É, não tem como, cara. O bagulho é bem roubado. E bom, ele comba, se for parar pra ver. Se nem no champion que corre ele consegue correr, ele consegue combar com outras coisas. Bom, eu conseguiria te acertar... Ganhei de novo? É, ganhei por causa da vida, né? Eu conseguiria te acertar o haki, e os outros poderes ainda. Só por causa disso. Mesmo você com champion que não deixa você cair nos negócios. Bom, não. Eu quero ir no PVP com você com isso aí agora, viu, frangão? Marcado nosso PVP então? PVP bora. De modo Minato versus o que você quiser. Valendo tudo, pode ser? Boa. Quer apostar também? 1.000 Robux? Mil? Bora! Bora! Fechou então.
Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Se eu ganhar, Robux vai pra vocês. Então é isso aí, mano. Vamos tentar ganhar o Robux desse patinho aí, porque vocês estão ligados que o Frango não ganha de nós no PVP, não. Até o próximo vídeo. Falou, tchau. Deixa aquele gostezão pra mais. Já fala pro Frango aí, quem assiste ele, e se preparar, porque o Robux vai ser dos Black. Falou, galera. Até o próximo vídeo. E vamos ganhar esse Robux aí que eu vou sortear pra vocês. Fui!